episódio. E nós? Nós? E nós? Nós? Só tô a capa da gaita, só te pego, só te pego. Só te pego. Só te pego. E nóis, só te pego. Só te pego. E nóis. Nóis? E nóis. Nóis? Fumando pedra, loucura. Nem louco. É 20 anos no mundão. Você é um moleque doido. É claro. Você tem certeza disso? Que você tá consciente disso? Que morrendo você vai parar no colo do capeta? Aqui no colo do cacete. Capeta é mulher ou é homem? Se for capeta mulher, eu vou no colo dela. Agora se for mal. Se for homem, não, né? Não, você tá atirando, velho. E nóis? Nóis? Só tô a capa da gaita, só te pego, só te pego. E nóis? Só te pego. Nós? E nóis? Nóis? Fumando pedra, loucura. Nem louco. É 20 anos no mundão. Você é um moleque doido. É claro. Você tem certeza disso? Que você tá consciente disso? Que morrendo você vai parar no colo do capeta? Aqui no colo do cacete. Capeta é mulher ou é homem? Se for capeta mulher, eu vou no colo dela. Agora se for mal. Não, né? Não, você tá atirando, velho. E nóis? Nóis? Só tô a capa da gaita. Só te pego, só te pego.
E não é só tipo tela. Noia, só tô a capa da gaita, só tipo tela.